Ai, ai. Ora então, muito boas tardes. Cá estamos nós na Mata Nacional dos Sete Montes. É a minha primeiríssima vez aqui. É verdade. Primeiríssima vez. Tenho 39 anos e nunca aqui vim. Nunca. Com caraças. Podem pensar, ah, mas ela está a mentir. Então não. Verdadíssima, verdadeinha. Hoje é quarta-feira, 9 de setembro de 2020.
1668. A data de construção. Eia, com. Uau! Quando se faziam coisas que duravam uma vida inteira. Fazia-se coisas que duravam uma vida inteira. Antigamente. Isto aqui ainda está fechado devido ao vírus. A zona parque infantil. Sabe-se lá quando que isto reabrirá. Se calhar lá para 2021. Não? Quando este vírus for embora. E o caramba, sabe-se lá.
tarde. Sempre a subir. Cansa. É bonito, mas porra, é sempre aspiro. Mas é bonito.
Vamos seguindo. E alguém num carro. Cheira a floresta. Estou vendo o recruto. Yay! Tirar a tinta.
Estamos aqui perto do convento. Com esperanças de conseguir chegar ao castelo sem grandes dificuldades. Mas é uma aventura e peras. Ou melhor, uma aventura do caraças. O castelo está ali. E aqui está o convento. O aqueduto está ali. Ah. Bom, também não estou muito longe. Também não estou muito longe, não. A ser uma aventura do caraças. Onde é que isso vai dar? Estou muito longe, porra. Yikes. Epá, isto está a ser uma aventura. Portanto, o caminho tem que seguir em direção ao aqueduto. Interessante. É o que acontece quando é a primeira vez. Há sempre pequenos problemas de navegação. Vamos lá.
happens. This is the first time in this area. So problems may happen. Yeah. Problemas podem acontecer. Não sei se por ali dá. Caminho da cadeira del Rei. Eu sei que estou longe, sim, mas. Yikes! Ok! I gave up. Olá, que é isto? Olá, e estou longe para caraças o castelo. Olha o aqueduto ali. Já estou a ver o aqueduto. Ali. Uma parte dele. Boa.
Cherulinha. Tão longe para caraças o castelo. Holy.
Aqui acho que passa o aqueduto. Aliás, tenho certeza. Este arco. Este é o aqueduto. E esta.
Oh, pessoal, só é que descobri como é que este circuito funciona. Isso. Circuito totalmente fechado. Só tem uma entrada e uma saída. Nada mais. Não tem saída nem para o convento, nem para o castelo, nem para coisa nenhuma. É só pela própria mata. Fogo, já me dei as pernas. Isto custa. Mas acho que vale a pena.
Só que saindo aqui com as pernas duridas. Acho que vale a pena. Olá. Scheiße. Olha uma fonte, mas. Foi uma grande aventura. Mata Nacional dos Sete Montes. Uma grande aventura.